Fala galera do Gran. vamos conhecer a minha história? Afinal, vocês fizeram parte dela. Caramba, nem Fez que o Gran saiu lá de Brasília para conhecer a minha história aqui em São Vicente, estou muito feliz. Eu sou Rafael Cruz, passei no concurso de Escrevente Técnico no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Eu sou aluno do Gran Cursos Online. Eu nasci em Itaém, sul do Estado de São Paulo. né? Venho de uma família com mais dois, dois irmãos, tenho meu irmão mais velho e minha irmã mais nova, são ambos parte de mãe. É, minha mãe sempre foi uma pessoa muito humilde, muito simples. Meu pai abandonou, me abandonou quando eu tinha uns cinco anos com minha mãe, para não pagar pensão, e minha mãe sempre lutou para... É o então, melhor para gente, estudo. Sempre estudei em escolas públicas, nunca tive a oportunidade de estudar numa escola particular. Me formei em Direito na Universidade Católica de Santos, fui bolsista pelo ProUni também, porque não tinha condições na época. Mas nunca tinha pretendido estudar para concurso. Alguns colegas começaram a falar de concurso, eu passei no concurso Sebrae, trabalhei algum tempo no Sebrae e depois quis advogar. Saí do concurso Sebrae para advogar alguns anos. Não gostei, não foi uma área que me identifiquei tudo. E aí voltei a estudar para concurso, por sentir principalmente da minha mãe. Comecei a analisar, a ver os concursos que estavam para sair, o Tribunal de Justiça era um deles. Aí comecei a estudar. Cometi alguns erros básicos na escolha de cursos, no estudo da, de algumas matérias e acabei não sendo aprovado. Quando eu comecei a estudar, não estava trabalhando, tinha saído de um escritório. né? Trabalhava sábado, domingo, não estava feliz. Então fiquei sem trabalhar, utilizando as reservas. Só que elas acabaram em um curto espaço de tempo. Teve uma época que eu pensei em ou voltar a trabalhar e desistir do concurso, não é? Porque a parte financeira estava pesando muito. Eu queria ajudar mais minha mãe, queria ajudar mais minha irmã que também estava na faculdade, mas a minha mãe falou para continuar insistindo no concurso que ajuda a ajuda ia ser melhor depois. Durante esse período eu fiz algumas provas e eu fui reprovado em Dois concursos em TEM. Aqui em São Vicente também prestei concurso e não fui chamado. No próprio concurso do Tribunal de Justiça da Capital não fui, não fui aprovado, não consegui a nota de corte. Em Santos também fiz um concurso da ProDesão, ProDesp, e não consegui nem ser classificado. Em Praia Grande, para procurador, também não consegui ser classificado. E a prova foi anulada e fiz uma prova de novo e também não consegui ser classificado. Isso foi muito difícil. Estudar sem sem ver os resultados logo, porque a gente tem a pressa, né, de estudar, passar, prestar o concurso, ser chamado e, a, e demorar é uma coisa ruim. A gente pensa em desistir. Eu tinha escolhido fazer o TJ São Paulo primeiro, que era da capital, foi o concurso de 2017. Tava estudando por um curso que não estava sendo adequado para o concurso. E conheci o grande através do YouTube. Foi aí que tudo mudou. Eu nunca tive muitas condições financeiras, né? não venho de uma família bastada, rica com condições. Então não tinha dinheiro para comprar os cursos para o concurso que eu queria. Então a 90% da minha preparação foi toda através de um curso online pelo YouTube, pelas aulas gratuitas que eles davam. Eu lembro quando eu comecei a ver as aulas no YouTube tinha o Lu aula que as aulas que começavam 10 da noite. Que era geralmente horários que as aulas já estavam terminando. Né? Então foi uma coisa um diferencial que eu gostava mais de estudar à noite. Tinha às vezes Fazer alguma coisa durante o dia e sobrava pouco tempo para estudar durante o dia. Quando eu precisei o TJ da primeira vez, teve uma matéria que tinha muita dificuldade, foi raciocínio lógico. Tentei estudar para um professor, não consegui, tentei estudar para outro, não consegui. Quando eu conheci os professores do GRAM, foi como se tivesse destravado. Foi uma matéria que foi muito simples de entender depois. Gabaritei na prova seguinte, foi a primeira matéria que eu resolvi na prova de tão fácil que eu achei. Utilizando a assinatura, o sistema de questões, o planejamento, consegui é, corrigir os erros que que eu estava cometendo para ser aprovado. Um dos diferenciais da minha aprovação fora as aulas online foi a aula presencial do Grand Dicas, na véspera da prova, em Santos. Os professores maravilhosos, conhecer os professores pessoalmente, foi muito bom. E as dicas dadas foram coisas certeiras. Se eu não tivesse ido no Grand Dicas, não teria sido aprovado. Muitas coisas que foram passadas lá. Eu tinha esquecido, ou não tinha visto e foram dadas dicas maravilhosas que fizeram todo o diferencial. O concurso TJ era o que eu sempre quis. Quando saiu a nota, eu fiquei meio assim, porque foi uma nota relativamente alta. As previsões seriam que a nota de corte fosse mais alta, então eu não, não fiquei muito animado no, no primeiro momento. Fiquei feliz por ter conseguido o objetivo, mas acreditava que ia conseguir numa próxima tentativa. Quando saiu a nota de corte, eu fiquei muito feliz de ter ido para a segunda fase, que é a parte de ditação um pouco ansioso porque não digitava nada e aí depois ser o resultado final a aprovação na segunda fase a homologação a lista final fiquei muito feliz de estar dentro das vagas uma parte muito difícil nessa época nesses últimos anos foi a espera do concurso chamar que após a homologação demorou quase três anos por conta da pandemia para a gente ser nomeado Durante a espera, a gente, eu fiquei muito ansioso. Desenvolvi um, um problema com ansiedade. E vinha notícia de concursos que não tinham chamado pessoas dentro das vagas, vinha concursos sendo cancelados, anulações, ações que não davam certo. Então acabou desenvolvendo uma ansiedade. Junto com isso, veio a pandemia, que deu uma certa gravada. Então, ser nomeado nessa época me deixou muito feliz. Estou muito feliz de ter passado no concurso que eu sempre sonhei na cidade onde eu nasci, após muitas reprovações. Muito obrigado, Gra. A nomeação mudou muito minha vida, né? Na época eu era funcionário público municipal de Praia Grande, salário bom para o cargo que era de nível fundamental, mas sem perspectiva de melhorias. Agora no TJ tem chance de progredir, o salário é muito maior, é quase três vezes o que eu ganhava antes, então vou poder ajudar mais minha mãe. É, ter um plano de saúde. Hoje eu consegui ter minha casa própria com minha mãe. A gente vai adquirir um carro muito em breve, que é um sonho que ela tem. Fiquei muito feliz de ter conseguido adquirir isso com o meu suor, através dos estudos e o apoio que toda a minha família me deu. A minha vida melhorou muito após a aprovação e eu devo muito ao GRAM. Eu sou Rafael Cruz, escrevente TJ São Paulo. Eu sou GRAM e todo mundo pode. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao nosso Gabaritando Atualidades de novembro de 2021. Eu sou a professora Rebeca Guimarães e essas são as principais notícias do mês na tela. Nossa primeira notícia é sobre o Auxílio Brasil. Houve a extinção do programa Bolsa Família. E no lugar do Bolsa Família, agora sim, o Auxílio Brasil. Não sei se você se recorda que o Auxílio Brasil foi lançado dia 7 de setembro, através de uma medida provisória do presidente Bolsonaro. Portanto, a, o Congresso, ia falar a Câmara, o Congresso tinha então 90 de, 60 dias para poder aprovar. Essa medida provisória, 7 de dezembro, agora. E, portanto, temos então o Auxílio Brasil aprovado. E quais são as mudanças? Será que existem mudanças? Se existem, quais são? Vamos colocar agora então para gente na tela para a gente ver quais foram as principais mudanças. A Câmara dos Deputados aprovou dia 25 de novembro. A medida provisória que cria o Auxílio Brasil, o programa social que vem para substituir o Bolsa Família. Essa medida provisória foi editada pelo governo em agosto, mas precisava ser, né? Eu falei 7 de setembro, na verdade foi em agosto, mas precisava ser aprovada pelo Congresso até 7 de dezembro para virar lei em definitivo. O texto segue para o Senado. E os pagamentos do Auxílio Brasil começaram em 17 de novembro. Mesmo dia em que o governo também liberou a última parcela do Auxílio Emergencial, né, repassado em razão da pandemia da Covid. Segundo o Ministério da Cidadania. E é sempre bom lembrar que o ministro da Cidadania é o João, João Roma. O Ministério, ele então. Afirma que nesse primeiro mês serão contempladas mais de 14 milhões e, meia e meio de famílias que receberão um total aí de mais de 3 bilhões e 250 milhões de reais. Esse valor médio, né, é nesse primeiro mês aí, é de R$ 224,41 por família. O governo quer aumentar esse, esse valor para R$ reais, mas. Né, ainda não informou de onde vai tirar esse dinheiro. Para bancar o programa, o executivo quer usar um espaço fiscal aberto né, com a PEC dos precatórios que está em tramitação no Senado. Então, tinha falado para você das mudanças do Auxílio Brasil para o Bolsa Família. Vamos aqui para a primeira mudança. Na verdade, o governo quer alcançar, né, quer aumentar aí para que sejam 17 milhões de beneficiários. Então o governo afirma que pretende aumentar o número de famílias contempladas por esse programa. Bom, ah, como eu estava dizendo para vocês, ah, o Ministério da Cidadania afirma que a intenção é então ampliar para cerca de 17 milhões de beneficiários. Diante disso, os critérios para o recebimento do Auxílio Brasil acabou tendo, né, acabou recebendo aí algumas alterações. Serão beneficiadas as famílias com renda familiar per capita mensal igual ou inferior a 105 reais, que é considerado, inclusive, né, de extrema pobreza. E também as famílias em situação de pobreza, cuja renda familiar per capita mensal é de 1051 a R$210,00. Né, Nesse último caso, só serão aceitas as famílias que tenham em sua composição uma gestante ou um adolescente de até 21 anos. Por fim, os beneficiários deverão também estar inscritos no CAD único e também devem manter os seus dados atualizados. Né? Por pelo menos aí, dois anos, a exigência é que tenha criança e adolescente em idade escolar, né? Que devem ter no mínimo 85% de presença nas aulas. O jovem também, entre 16 e 17 anos, também tem que ter uma frequência mínima exigida de 75%. As crianças menores de 7 anos precisam estar vacinadas em dia, né? Para comparecer, inclusive, se necessário, aos postos de saúde ah, ah, para colocar em dia e para que haja também esse monitoramento, acompanhamento do seu crescimento. As gestantes também devem comparecer às consultas de pré-natal. Participar de atividades educativas que forem ofertadas pelo Ministério da Saúde, né, Principalmente aí sobre aleitamento materno e alimentação saudável. Deve também ter acompanhamento da saúde das mulheres, aquelas famílias que possuam mulheres entre 14 e 44 anos de idade. O novo Bolsa Família, o Auxílio Brasil, deve reajustar o valor médio do pagamento, que era então de 192 reais e passa agora para 400 reais. A gente sabe que a probabilidade é que o Senado também aprove a mudança no pagamento da, da PEC dos precatórios. Então, é muito provável de que o governo receba autorização para parcelar o que deve né, dos seus precatórios, para empurrar algumas dívidas, alguns desses precatórios mais para frente, para que priorizemos o pagamento do Auxílio Brasil. Então, eu acho que isso está bem claro, né? A gente, quando acompanha as notícias sobre a PEC dos precatórios, a gente vem observando né, que, de certa forma, já é um consenso de que. Uh, o governo não vai conseguir honrar com todos os precatórios que estavam previstos, né? O governo vai priorizar esses precatórios de 2022 e vai, então, reservar o dinheiro para o pagamento do Auxílio Brasil. Uh, coloca aí outras alterações, Elton. O Bolsa Família era composto por cinco benefícios, sendo que cada família podia acumular até cinco pagamentos. Com exceção do benefício jovem, que só poderia ter dois por residência. Agora, para o Auxílio Brasil, o governo renovou esses benefícios e ainda criou os seguintes: tem o benefício Primeira Infância, que é para aquelas famílias que tenham crianças de até três anos. Aí vão receber um valor de 130 reais. Também tem o benefício de superação da extrema pobreza entre para jovens de 18 a 21 anos, incompletos, recebem R$ reais O intuito é incentivar que o jovem né, conclua a escolarização, que ele não, pa que ele não pare para trabalhar. Temos também o benefício de superação da extrema pobreza, também entre jovens de 18 a 21 anos, incompletos, que também recebem R$ 65,00. É, repetir, né? Esse daí, me perdoe, benefício com é, composição familiar para as famílias que tenham gestantes ou pessoas de 3 a 17 anos, ou 18 a 21 anos matriculados na educação básica, 65 reais por pessoa. O auxílio esporte, esporte escolar para estudantes de 12 a 17 anos incompleto que se destacam em competições. O auxílio Brasil prevê então o recebimento de uma parcela única de mil reais ou 100 reais mensais. Temos também a bolsa de iniciação científica Júnior com uma bolsa também de mil reais uma única parcela ou 12 de 100 reais. Para incentivar né, esse, uh, é, essa criança, esse adolescente, esse estudante na iniciação científica. Auxílio Criança Cidadã, para crianças de até 4 anos. O valor é de 200 reais para crianças que estejam matriculadas em período parcial e R$ 300 para criança que esteja matriculada em período integral. Tem o auxílio também inclusão produtiva rural, que é de 200 reais para os agricultores familiares. O auxílio inclusão produtiva urbana, para aquele que comprovar, né? Que tem vínculo de emprego formal, 200 reais. Tem também a regra de emancipação para beneficiários que tiveram aumento da renda per capita, ultrapassando o limite para inclusão no auxílio. Esses, então, foram mantidos na folha de pagamento por mais de 24 meses. Bom. Vamos lá, então é o Auxílio Brasil, probabilidade muito grande de ser cobrado nas provas. Não temos mais o Bolsa Família, isso acabou causando também muita confusão entre aqueles mais vulneráveis socioeconomicamente, fazendo com que uma grande quantidade de pessoas se dirigisse à agência ou às agências da Caixa Econômica. E é claro que a Caixa Econômica Federal né, acabou recebendo, abrindo até as portas, um horário até antecipado, para que pudesse esclarecer uh, para aquelas pessoas que todo mundo que já estava cadastrado no Bolsa Família migraria para o Auxílio Brasil. Bom, uma das notícias mais chocantes, tenho certeza que muita gente no Brasil acabou né, arregalando os olhos. Quando viu a notícia dos garimpeiros no Rio Madeira? Rio Madeira, um rio importantíssimo, um afluente do Rio Amazonas, o Rio Madeira que liga Itacoatiara. Itacoatiara, ah, na língua indígena, significa pedra colorida. Ita, Ita é pedra. Coatiara colorida. Itacoatiara até a capital de Rondônia, Itaquatiara que fica ali do lado de Manaus, no Amazonas, até a capital de Rondônia, Porto Velho. E a gente sabe que é um dos rios mais importantes do Brasil, um dos rios mais importantes da bacia hidrográfica amazônica. A Tessia diz que faltou no Auxílio Brasil o Bolsa Concurseiro. <laughs> Fica a dica, Tessia. Obrigada, viu? Ó, oh, deixa eu dizer para você. E a Jennifer dizendo, professora, muitas dessas pessoas que foram para Caixa não baixaram o aplicativo. É, muitas não tem nem o um celular, né? Muitas não acompanham notícia, e aí é um vizinho que fala, e aquela, aquela notícia corre atravessada. E é claro que quando a questão está é, relacionada à compra de alimentos, à compra de um gás, quando é uma questão ligada à nossa sobrevivência, é claro que as pessoas se apavoram e a gente entende né, que em muitos dos casos as pessoas também se dirijam ah, ah, para as agências. Agora. Eu quero dizer para vocês que dentro da floresta amazônica tem de tudo. Dentro da floresta amazônica tem garimpeiro sério, tem garimpeiro legalizado. Nem todo garimpeiro é do mal, nem, to nem toda atividade a a ligada à né, garimpagem. O algarimpo né, seria ilegal, seria ambientalmente incorreta. Então é muito importante que a gente também tenha uma maturidade para tratar desse assunto. É muito importante que a gente também saiba que a orientação, segundo, né, a justiça brasileira, a orientação para a polícia federal, para o IBAMA, para o ICMBIO é: você pegou algum maquinário ilegal, quem? Sério professora? Não é para aprender, é para queimar, é para queimar. Claro que se você tiver condições, se você tiver ali uma uma possibilidade de apreensão dessas ferramentas que estão sendo utilizadas para prática de atividades ilegais, tranquilo. Mas se não tiver como aprender, ai vai ter que dormir aqui. Não, é para queimar. E aí é claro que tem impactos ambientais, né? É claro que Acaba causando ali uh, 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 um prejuízo. A gente poderia ter, por exemplo, uh, já que é ilegal, vamos apreender e vamos vender, vamos utilizar, vamos levantar uma grana para poder desenvolver política para melhorar a região. Então, o que eu quero dizer para vocês é que a gente tem que saber separar o joio do trigo. Mas eu quero também dizer para você que, historicamente, o Rio Madeira é conhecidíssimo pela febre do ouro. Então, o Rio Madeira sempre foi conhecido por ser um rio com muita quantidade de ouro. Como é que é ouro na tabela periódica? AU. A -U. Como é que é prata na tabela periódica? AG. Lembrando que argentum, argentina, significa prata. Né? Por isso que ali no sul é a bacia platina a bacia do prata. Então, argentina significa prata. No latim, argentum. Bem, eu estava dizendo para vocês da incrível riqueza de minérios da nossa floresta amazônica. No estado do Pará, por exemplo, nós temos a Serra dos Carajás. A Serra dos Carajás tem ouro, tem cobre, tem ferro, tem estanho, tem cassiterita, tem manganês, né? tem cobre, não sei se eu já falei do cobre. Quero também que você saiba que nós também temos uma grande produção, né, de alumínio no estado do Pará, ali no Tapajós. E é claro que o Rio Madeira, como eu havia dito a vocês, é um rio que historicamente é conhecido pela grande quantidade de ouro que já foi ali prospectado. Como é que chama, Jennifer? Dizendo ali a U e a G, é isso aí. Como é que chama? O ouro, vamos testar os seus conhecimentos históricos. Como se chama aquele ouro que é retirado do rio? Né? É o ouro de aluvião. Então, é o ouro de aluvião? A Carlinha está perguntando: e a questão do tráfico de drogas? A questão do tráfico de drogas é seríssima. Nós já temos provas de que grupos de narcotraficantes. Estão utilizando o rio Amazonas com submarinos abarrotados de cocaína. E é claro que o principal destino desses navios é a Europa, principalmente o mercado espanhol e português. Então é importante que nós também tenhamos um monitoramento redobrado por parte da Marinha do Brasil. A Marinha do Brasil é a força. Responsável por monitorar e fiscalizar os nossos rios. Então, muito bem lembrado aí da questão das drogas. Gente, lembre-se que o Brasil faz fronteira com os três grandes produtores de cocaína: Colômbia, Peru e Bolívia. Acho que foi o. o, o não que ele tenha alguma coisa a ver com isso, mas é, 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 foi o assessor do Marcos Rogério, do senador Marcos Rogério. Que, que, que foi pego, né, com, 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 é, com cocaína, e também alguém, alguém da família do Alcolumbre, né, não sei se um sobrinho, Isaac, Isaac Alcolumbre, né? Então a gente vê ali, é, é pessoal do norte, né, Aqui, ali, o norte é rota, o centro-oeste também, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, e a gente sabe que a problemática não está apenas na fronteira com a Colômbia, Bolívia e Peru. Nós também temos uma fronteira problemática com o Paraguai, ali em Ponta Porã com Pedro Juan Caballero, né? Pa pá, pá, pá. Ali tem assassinatos à ah, luz do dia, né? Com o sol a pino. A gente fica de cara. Um abraço a todos os nossos irmãos do Mato Grosso do Sul, terra incrível. Não sei se você sabe que depois do Rio de Janeiro é o Mato Grosso do Sul, o estado com maior fluxo de turistas, Rebeca não é a Bahia, não. É o circuito do Pantanal. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Missáter! É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder seguir. O que que Otávio disse? O comércio exterior tá bombando por aqui. Não é? é? E tá cada vez mais down no high society. É a bateia. Porra, meu! A bateia! Né? Já lembrei dos bandeirantes. Não é a estátua do Ayanguera lá na praça? Na praça dos bandeirantes, né? Em Goiânia. Ele tem uma bateia ali também, né? A bateia que é, olha, muitos garimpeiros, inclusive, garante que não utilizam mais mercúrio. Ah, essa dizendo, foi exatamente ele preso, né, em Rondônia? Vamos lá. Vamos para essa notícia. Elton, por gentileza, joga na tela. Operação contra garimpo ilegal desinstala 131 balsas no Rio Madeira. Reportagem do Portal do Correio Brasiliense. A Polícia Federal, as Forças Armadas e o Ibama atuaram para coibir a exploração ilegal do ouro no Rio Madeira, onde os garimpeiros acabaram instalando cerca de 30 balsas há pelo menos 15 dias. Tá? Inclusive, o poder público demorou para tomar uma atitude, já estavam lá 15 dias. Com o apoio das Forças Armadas uh, e do Ibama, a Polícia Federal apreendeu e destruiu cerca de 131 balsas durante a Operação contra o Garimpo Ilegal no Rio Madeira, próximo ao município de Altazes. Um beijo para o pessoal do Amazonas, Altazes, Borba, Nova Olinda. A informação foi divulgada nas redes sociais do nosso ministro da Justiça e Segurança. Anderson Gustavo Torres, no dia 29 de novembro. Há duas semanas, os garimpeiros instalaram centenas de balsas ao longo do Rio Madeira para uma exploração massiva. Correu um boato, correu na boca miúda que tinha ouro, e é claro que as balsas acabaram né, se dirigindo para lá. Aproximadamente 300 instalações flutuantes. Estavam atracadas na região. Conforme foi o relato fornecido ao Correio Brasiliense de uma fonte que não quis se identificar, os garimpeiros possivelmente saíram do local por volta das 23 horas do dia 25. Após ficarem sabendo que haveria uma operação policial que ficava ali, né? Os policiais já estavam a 120 quilômetros desculpa 120 quilômetros não os policiais já estavam né se dirigindo para Altazes a que fica ali a 120 quilômetros de Manaus a reportagem a Polícia Federal informou que aguarda a conclusão da operação para poder fornecer maiores detalhes a ação foi chamada de Uiara e reúne esforços da Polícia Federal do IBAMA e também das Forças Armadas para coibir né, esse tráfico de ouro Entendo o caso, há pelo menos 15 dias esses garimpeiros estavam lá instalados, já falamos isso. E ah, não, nenhum deles tem autorização. Agora, quero que você preste atenção nessa próxima reportagem. Vamos trazer também uma reportagem de onde é Folha de Pernambuco. Elton, joga na tela essa reportagem/denúncia. Piloto obteve licença do governo para garimpar o equivalente a 800 campos de futebol na Amazônia. A Agência Nacional de Mineração, que foi criada no governo do Temer, essa agência foi criada no governo do Temer, né? Nós tínhamos uma empresa que cuidava da questão dos minérios e aí no governo do Temer foi criada uma Agência Nacional de Mineração. A agência explicou que não cabe a ela fazer pesquisa de vida pregressa das pessoas que pedem autorização para retirar ouro do solo amazônico. Olha só essa matéria. Dois traficantes apontados pela Polícia Federal como chefes de organizações criminosas ganharam o direito de explorar uma área equivalente a mais de 810 hectares de garimpo de ouro na Amazônia. O principal alvo da operação Narcos Narcos Gold Deflagrada no início do mês, o Everton Soares, ele é o compadre Grota. Ele aparece nos registros do governo federal como detentor de 18 permissões de lavras garimpeiras, as chamadas PLGs, que abrangem um terreno de 762 hectares. Já nos registros da polícia, Grota. É acusado de ser um dos principais representantes do que a Polícia Federal chama de narcogarimpo. Ele responde a vários processos na Justiça do Maranhão, Rondônia e São Paulo por tráfico de drogas, organização criminosa, lavagem de dinheiro, homicídio e ainda é suspeito de ter ligação com duas facções criminosas do Sudeste. Alvo da Operação Enterprise. Deflagrada no fim de 2020, Silvio Berri Júnior. Ele consta como detentor também né, de uma PLG de 48 hectares. O Júnior ficou conhecido nos anos 2000 por ser o principal piloto de avião do narcotraficante Luiz Fernando da Costa, o Fernandinho Beramar, que transportava carga de cocaína da Colômbia para o Brasil. Ele volta ao radar da Polícia Federal no ano passado operando um esquema de tráfico chefiado por um ex-major da Polícia Militar de São Paulo. Todas essas 19 permissões foram outorgadas e efetivadas aos dois traficantes pela Agência Nacional de Mineração no ano de 2020-2021 em Itaituba. E Itaituba, município incrível, ali na beira do rio Tapajós, né, no Pará, no porto de Miritituba. O município é conhecido como a Cidade Pepita, eita Ituba, pela quase ali chegando no Amazonas, pela grande quantidade de jazidas de ouro encontradas ali a poucos metros da superfície do solo. Enfim, o Marcos Abreu, ele já resumiu tudo para mim ali, revoltante. Tá, então nós estamos aqui crucificando aquele garimpeiro ilegal, aquelas 300 balsas. E esses narco com autorização do próprio governo? Ora! Abre o olho a ANM, a Agência Nacional da Mineração, né? Nosso ouro está sendo traficado, contrabandeado. Quando não era por Portugal, é pelos narco Vamos lá. Vamos para a Nicarágua, papá. A hora é... América Central, né? É reggaeton. Então, se coloca na tela, Daniel Ortega. A crise na Nicarágua com a reeleição do presidente Daniel Ortega pela quarta vez consecutiva. Daniel Ortega mata, Daniel Ortega manda prender. Daniel Ortega é impiedoso e tem muita, muita tara pelo poder. O atual presidente da Nicarágua, Daniel Ortega, ele foi reeleito no último dia 7 de novembro, em meio a eleições bastante questionadas, já que todos os principais candidatos de oposição. Estão presos. É por isso que os Estados Unidos, a União Europeia e o Canadá e a Costa Rica, vizinha, classificaram o processo eleitoral como ilegítimo. Ele simplesmente é um ditador. No Brasil, o PT, o ex-presidente Lula, ex Lula, foi duramente criticado por apoiadores e rivais quando divulgou uma nota saudando a vitória de Daniel Ortega que acabou depois retirada da página do partido após a repercussão. O partido é comumente alvo de críticas por seu apoio também a outros regimes de esquerda absurdos, como o da Venezuela e o de Cuba. Nesse vídeo, Mariana Sanchez, né, correspondente aí da BBC, explica que a crise né, é, é uma crise, inclusive, que vai trazer aí sanções para Nicarágua. Daniela Ortega pode esperar. Né, que a comunidade internacional vai aplicar sanções, o que pode piorar ainda a atual situação da América Central. América Central, dominada pelo tráfico de drogas, pela cocaína. América Central, que é a região mais violenta do mundo. É. A pobreza. É a desigualdade, a proximidade com os Estados Unidos, a rota do tráfico. Todos esses elementos contribuem para fazer da América Central a região mais violenta do planeta Terra. E é importante que os Estados Unidos tenham um projeto, tá? Porque é o quintal dele e a gente sabe que a fronteira do México com os Estados Unidos não para de receber cidadãos. Que vem de países da América Central e também agora do Haiti. Bom, ah, então você já viu aí que a questão na Nicarágua é uma questão seríssima. Daniel Ortega, ele mandou prender todos os opositores, só gente da família dele é que pode ocupar cargo, né, da alta administração pública. Ele prende, ele mata, ele manipula as eleições. Ele não sai do poder. Hoje, nos dias de hoje, não se admite ditadura, seja ela de direita ou seja ela de esquerda. Não se compactua mais com ditadura. Por isso que o mundo tinha que se virar também contra a China, né? O mundo tinha que colocar a China no lugar dela. Pena que não dá mais. O dragão virou um bicho deste tamanho, né? Na hora que a gente tinha que repreender e agora a gente tem aí várias ditaduras. Daqui a pouco nós vamos falar sobre o último ditador da Europa. Uh, Alexander Lukashenko, da Belarus, esse cara é louquíssimo, eu vou te contar o que que o último ditador da Europa anda aprontando, mas claro, é o Pink e o Cérebro, tem o Putin, né, ele é o Pink e o Cérebro é o Putin, Vladimir Putin, outro ditador, né, bota aí Vamos falar da volta do lockdown na Europa. A Europa volta a ser o epicentro da pandemia da Covid-19, né? A coisa tá realmente seríssima. O Itamar pergunta, o que tem o Haiti? Ô oh, Itamar, o Haiti teve o, ass o assassinato do seu presidente, é, Juvenel Moïse, pá! Tudo leva a crer que os próprios seguranças estão de conchavo com os mercenários que mataram o presidente do Haiti. A primeira-dama só não foi morta porque se fingiu. Nós temos uh, um terremoto, um terremoto que aconteceu no Haiti também, causando uma grande tragédia, né, naquela naquela metade daquela ilha, porque o Haiti não é uma ilha, é metade da ilha e é claro que isso acabou ah, acentuando a pobreza a desigualdade a dificuldade de se viver no Haiti e fez com que muitas pessoas migrassem. muitos haitianos estão indo se encaminhando para a fronteira do méxico com os estados unidos. não sei se você viu uma cena de outubro a cavalo os policiais norte americanos dando chibatada né, nos cidadãos haitianos, inclusive com suas crianças, com sua família, né, para que eles se dispersassem. Uma verdadeira tragédia, tá? Uma verdadeira crise humanitária que temos na América Central. E o problema não é só no Haiti, o problema não é só na Nicarágua. Daqui a pouco também vou trazer Honduras, né? Xiomara Castro, a mulher de Manuel Zelaya. Lembra do Manuel Zeládia lá na Embaixada do Brasil, em Tegucigalpa, no governo do presidente Lula? Né, ele foi botado para correr do país, sai daqui ladrão! A população queria prender, né, fazer com que ele levou um golpe, e aí ele se refugiou na Embaixada do Brasil. É, e claro uma, uma crise muito grande vamos voltar a falar da Europa joga aí Elton na tela a questão do lockdown a Europa volta a ser o epicentro e o Elenildo diz aqui ó medo dessa variante sul-africana entrar no Brasil meu Deus, Deus meu Deus do céu começar tudo de novo gente deixa eu perguntar uma coisa para vocês é fundamental deixa eu perguntar uma coisa aqui para vocês muito se fala dessa uh, um, Omicron, né? Agora, é, você sabe onde é a alfa? De onde é a variante alfa? De onde é a variante beta? De onde é a variante gama? De onde é a variante delta? De onde é a variante lambda? Lambda! E de onde é a variante Mu, Mu. De onde é? Você sabe? Antes de falar dessa, todas são letras do alfabeto grego. São todas letras do alfabeto grego. Ok? Então, vamos lá. Cadê, cadê a caneta colorida? É aqui, não é? Tem tempo que eu não mexo com esse tablet. Aqui. Então, Alfa. A Alfa é do Reino Unido foi a primeira identificada. A beta, a beta é da África do Sul. Então, essa é a segunda variante que vem da África do Sul. Ué, Rebeca, por que tantas variantes vindas de lá? Porque apenas 7% da população da África do Sul está vacinada. Apenas 7% da África do Sul. A África foi esquecida. Enquanto não vacinarmos o mundo inteiro, não estaremos a salvo. Pelo amor de Deus, qual a dificuldade de entenderem isso? A lambda é no Peru, tá bom? Volta aqui. Diz que a lambda é no Peru, a mu é na Colômbia, a delta é na Índia, a gama é no Brasil, é a de Manaus. E a ômicron, né? Ômicron, sei lá como é que fala esse daqui, né? Também da África. Do Sul. Então é importante que a gente veja. Olha o gráfico. Olha o gráfico. O que está dizendo aqui na nossa tabela? Quanto maior a quantidade de vacinados, menor a quantidade de mortes. É só você olhar os dados. Os dados não mentem. Olha a situação aqui da Bulgária: a Bulgária com apenas 30% da população vacinada, olha a quantidade de mortos. Olha aqui a Romênia, olha a situação da Croácia, da Letônia. Então isso é óbvio, tá? A necessidade da gente vacinar a população, a necessidade de vacinar o mundo todo, né? Até você falando ali Israel tão adiantada, né? Com a terceira, quarta dose, né? E a África nessa situação. Tá na hora da China doar mais. Eu já tô doando. A China diz: eu tô doando. É pouco. Você podia estar tá doando muito mais, rapaz. Os Estados Unidos também. É importante que nós tenhamos essa atitude. Se você não tiver por amor ao próximo, tenha por amor próprio. Voltando aqui. A Eslováquia decretou o lockdown parcial, assim como a vizinha a Áustria. Os restaurantes e o comércio não vão funcionar, estão todos fechados. A prioridade foi para o funcionamento das escolas, que serão mantidas abertas. Temos então o um confinamento também na Áustria. Os casos voltaram a explodir no país, especialmente entre os não vacinados. O país tem uma das mais baixas taxas de vacinação da Europa Ocidental e a decisão do governo foi tomada né, justamente por conta ah, dos casos que voltaram a explodir no país. O comércio não está, o comércio não essencial está fechado. Né, como a gente tinha dito também na, na situação da Eslováquia, se não for essencial, está fechado. Uh, o Alexandre disse: Eu ouvi uma notícia que a China vai doar um bilhão de doses para a África. Né? A China está expandindo seus aliados, sim, né? mas nessa hora não tem que ver quem é aliado. Tem que, um bilhão é pouco. Né? A gente tinha que, que dobrar esse número. E aí, os Estados Unidos já doarem de repente mais 300 milhões. A União Europeia já doa também mais 300. E aí, a Índia também já doa mais tanto. E a gente já garante as duas doses. Porque praticamente não tem nenhuma vacina de uma dose. E nenhuma vacina de duas doses. Porque na segunda dose você precisa da terceira. E na, na própria. Vacina da, da, da Johnson, né? a Johnson, não é mais de uma única dose. Então, você vê que um bilhão é pouco. A gente tem que ter uma quantidade cada vez maior. Obrigada, Alexandre. Né? Ah, na verdade, a China não era para ganhar nada, era para doar a tudo. Né? Olha, Nildo dizendo: vivo o Pernambuco aí, querido. A bandeira do Pernambuco. É, vamos falar aqui também da situação da Alemanha. É... Engraçado não apareceu ali, agora apareceu. A Alemanha bateu também, recorde nos casos diários de Covid, mais de 100 mil mortos uh, por conta aí da doença, desde o início da pandemia. O, a Alemanha também enfrenta uma onda né, mais intensa de Covid, o, mas o número de mortes não tem acompanhado a disparada de casos. A taxa da população adulta completamente vacinada na Alemanha é de 81%. Né? Que bom. Portugal... Mesmo com uma das melhores taxas de vacinação da Europa, o país também voltou a exigir o certificado de vacinação. Tem que ter, tá, o certificado de vacinação. Sei que tem gente que não gosta que eu dê minha opinião, mas pra mim tem que ter, né? Porque é uma questão de proteger a todos. A gente tem que vacinar. General dos Estados Unidos, preste atenção nessa notícia. <laughs> General dos Estados Unidos... Tremendo na base, diz que míssel hipersônico testado pela China deu volta ao mundo. A velocidade com que os chineses desenvolveram esse sistema surpreendeu as autoridades de segurança nacional americana. Os Estados Unidos está boca aberta. Uh, ninguém acredita no que a China foi capaz. A China fala não fiz não. Os Estados Unidos falaram fizeram só de terem negado, só de terem negado fizeram. Os Estados Unidos desenvolveram um sistema antimíssel, in, míssil interbalístico no hemisfério norte. Vamos falar sobre a COP daqui a pouco. Então no hemisfério norte, no hemisfério norte tem tipo uma barreira, né? Se vier algum míssil o míssil hipersônico testado pela China agora em outubro, segundo a revista Financial Times, tá? Foi o único veículo que trouxe essa informação louquíssima. Os Estados Unidos estão simplesmente tremendo. Os parlamentares, os congressistas norte-americanos estão a todo momento querendo discutir a situação. Fique atento. Né? É importantíssimo que você saiba que os Estados Unidos desenvolveu uh, uh, um sistema antimísseis no Polo Norte, pois a China desenvolveu um míssil hipersônico. Né? Ele é cinco vezes mais rápido do que a velocidade da luz da luz, da, desculpa, do som. Né? Ele é cinco vezes mais rápido do que o som. E ele pode dar a volta, ele pode dar a volta na Terra, ele pode chegar pelo Hemisfério Sul. O sistema, o sistema caríssimo, antimísseis que os Estados Unidos desenvolveram, foi por água abaixo. Não adianta contra a China. Rebeca, por que, que os Estados Unidos e a China entrariam numa guerra? A principal questão está relacionada à ilha de Taiwan. É importante que você saiba quais são os quatro tigres asiáticos. Taiwan, Coreia do Sul, Hong Kong e Singapura. São quatro lugares diferentes na Ásia. Hong Kong, Coreia do Sul, Singapura e Taiwan. E eu quero que você saiba que 96% de todos os chips, 96% de todos os chips do mundo são fabricados em Taiwan. A China transferiu, né, todas, todas as, a, a produção de chips em Taiwan. Qual o problema? O problema é que Taiwan quer proclamar a sua independência da China. Desde 1949, Mao tse proclamou o comunismo na China, criou o Partido Comunista Chinês e os dissidentes fugiram para Taiwan, liderados por Chiang Kai-shek e Ali, proclamaram a China capitalista. Então você vê que desde 49 existe um embate entre China e Taiwan. Os Estados Unidos estão dispostos a proteger Taiwan. Os Estados Unidos estão na, né, no, mais do que nunca extremamente próximos de Taiwan. E os Estados Unidos, inclusive Solicitaram a Austrália o desenvolvimento de um submarino nuclear para também rapidamente poder dar assistência a Taiwan. Então, Valéria disse ali: os Estados Unidos estão atrasados. Exatamente, você pescou a alma da informação. Os norte-americanos estão desesperados. E o chinês fala: que é isso, menino? Não fiz isso. não. Joga na tela. Um teste de um míssil hipersônico da China durante o verão deu a volta ao mundo. Eu sei o que você fez no verão passado, China. A China vai jantar os Estados Unidos. Olha, Denilson, com todos os investimentos que a China vem fazendo em educação, ciência, tecnologia e inovação não duvido! Vamos lembrar que muitas empresas de tecnologia estão saindo da China, não aceitam as regras impostas pelo governo, e o governo chinês. É importante que você saiba, ele decretou uma regra: que nenhuma criança pode ficar mais de três horas na frente do computador por semana. Lá em casa eu teria um problema sério, né, com os meus menores, porque que vício! Né, que, que hoje todo mundo, eu vi até o Gari parando ali com a vassoura dele, né, para acompanhar o um Instagram, <laughs> é, é, é a droga, né, a droga do século XXI são as redes sociais, um teste de míssil hipersônico da China, durante o verão, deu a volta ao mundo, disse... O segundo general mais graduado dos Estados Unidos, em uma entrevista, divulgando então novos detalhes sobre o teste e avisando que a China poderia um dia ser capaz de lançar um ataque nuclear surpresa contra os Estados Unidos. Eles lançaram um míssil de longo alcance, disse o general John Hyten, que é vice-presidente dos do chefes de Estado maior conjunto ele deu a volta ao mundo lançou um, um veículo hipersônico ah e tem um outro detalhe o teste do míssil hipersônico que a China fez o míssil ele é acoplado ele vai acoplado clac ele vai acoplado num veículo planador então ele pode mudar ele pode mudar a trajetória dele <laughs> A China deve estar tá morrendo de rir. <laughs> Além dele ser cinco vezes mais rápido do que a velocidade do som, ele pode alterar de rota. Opa, opa, que não. Né? Vamos então desviar. Ele pode alterar de rota. Ele pode dar a volta no planeta. Então, abre os olhos aí. Joga na tela. Hai, tem que antes chamava o ritmo em que os militares chineses desenvolviam capacidades... Né, de Atordoantes, advertiu que um dia eles poderiam ter a capacidade de lançar um ataque nuclear surprise contra os Estados Unidos. Essas revelações, essas revelações sobre o teste, elas acontecem em meio ao aumento das tensões sobre Taiwan, enquanto a China procura expandir sua potência armamentista. O Pentágono advertiu em um relatório, divulgado em novembro. Que a China está expandindo rapidamente seu arsenal nuclear e pode ter mil ogivas nucleares até o final da década. Os Estados Unidos têm atualmente 3.750 ogivas nucleares em seu arsenal. E de acordo com os últimos dados do Departamento de Estado, superando o tamanho do arsenal né, da China. A China, por sua parte, negou. Ela nega de pé junto que não testou arma hipersônica, coisa nenhuma. Mas o jornal Financial Times relatou que o teste foi feito sim, acoplado a um veículo planador, lançado de um foguete em órbita terrestre baixa, que teoricamente pode ser capaz de escapar desse sistema de defesa anti dos Estados Unidos. Então fica aí essa notícia. Quero também trazer a notícia de que Fernanda Montenegro, aos 92 anos... É indicada para a cadeira, ela se torna uma imortal. Ela então ganha a cadeira, é indicada para a cadeira na Academia Brasileira de Letras, a Academia Brasileira de Letras, que foi fundada pelo negro Machado de Assis. Né? Fernanda Montenegro diz que só espera ter tempo né, para poder fazer alguma coisa em prol. Ah, com 92 anos, ela diz que ela não é mais o, o prato principal, que ela é a sobremesa. Quem também foi indicado agora em novembro a uma cadeira na Academia Brasileira de Letras também foi Gilberto Gil. O rei da brincadeira é José, o rei da confusão é João. Um trabalhava na feira, é José, outro na, confus... outro na construção, é João. Na semana passada, no fim da semana, João resolveu não brigar. No domingo de tarde saiu apressado, não foi pra Ribeira jogar. Capoeira não foi pra lá, pra Ribeira foi namorar. O José, como sempre, no fim da semana, guardou a barra que sumiu. Foi fazer no domingo um passeio no parque, lá perto da boca do rio. Foi no parque que ele avistou, Juliana foi que ele viu. Foi que ele viu Juliana na roda com João. Uma rosa e um sorvete na mão. Juliana, seu sonho, uma ilusão. Juliana e o amigo João. O espinho da rosa feriu Zé, feriu Zé, feriu Zé. E o sorvete gelou seu coração. Que música! O sorvete e a rosa. Oi, José. A rosa e o sorvete. Oi, José. Foi girando na mente. Oi, José. Do José brincalhão. Ei, José. O sorvete e a rosa, é José. Né, então, olha a faca, olha o sangue na mão, é José. Juliana no chão, que música! Domingo no parque. Não se fazem mais músicas como antigamente, né? Que música maravilhosa! Parabéns aos dois eleitos. Voltando agora, vamos a Honduras. A esquerdista Ciomara Castro já lidera a apuração da eleição, né? Já ganhou com 51% das urnas apuradas. A ex primeira dama registra uma ampla vantagem do conservador Nasri Asfura, também, né? Que se, ele também se declarou vencedor, mas todo mundo sabe que a Ciomara Castro né, ganhou as eleições há ah, 12 anos. Começou dizendo Castro, a Castro, no primeiro pronunciamento após a votação, referindo-se ao golpe de estado que depois seu marido, Manuel Zelaya, em 2009. Ao longo do discurso, ela declarou que não tinha inimigo, diz que iria instaurar uma democracia participativa e direta, diz que não vai frustrar as mulheres, enfim, mais do mesmo, mulher de um dos maiores bandidos, né, de Honduras. Então, me desculpe, não tem como botar fé em nada que a Ciomara Castro diz. É uma uma senhora que realmente está ali amando do marido dela, tá? Só que o marido dela não pôde, então ela se candidatou e a gente sabe que aqui no Brasil tem, também tem muito disso. Ixi, Romeu, menino, você me conhece desse tempo? Tem pelo menos uns 20 anos. <laughs> Ah, eu adoro Gilberto Gil, eu adoro Gilberto Gil, né? E tem uma música do Gilberto Gil que é muito muito atual para os dias de hoje, né? Que é aquela. Uh, uh, esqueci agora aí, ouvi falar das músicas do Gilberto Gil. Gilberto Gil com certeza é um dos meus prediletos, né? Uh, eu tô com essa voz hoje rouca, vocês me perdoem. Né, mas é, tive que me manifestar em relação a Domingo no Parque, uma das músicas mais brilhantes né, do Gilberto Gil. tá Vamos agora para o Chile, também teve eleição no Chile vai ter segundo turno. E pelo que tudo indica, quem vai ganhar é a esquerda, uma esquerda madura, uma esquerda reflexiva no Chile. Parabéns aí ao Gabriel Boric. Né, tudo leva a crer que ele vai ganhar, ele está com uma ampla vantagem, segundo dois institutos de pesquisa, ele, é um, ele era líder estudantil, ele tem vantagem no segundo turno contra o de direita, o José Antônio Caxi. Então existe esquerda madura reflexiva e existe aquela esquerda viciada, aquela esquerda corrupta, né? Como em qualquer lado, a direita, o centro também. Então a gente consegue perceber, né? Que tem pessoas aí com projetos que são importantíssimos, pautas. Quero perguntar para vocês como é que é o nome da principal comunidade indígena do Chile? Eles são conhecidos como os únicos indígenas que os espanhóis não conseguiram uh, dominar, não conseguiram subjugar. Então, diga aí pra mim como é que é o nome dessa uh, comunidade indígena que representa 10% da população dos índios, ou da população dos chilenos, dos indígenas, ó. Então, aqui tá o Gabriel Boric, né? Tudo aponta aí que ele vai ter mais de 60% dos votos. Vamos esperar, ok? Vamos esperar. Bom, agora sim chegamos à COP 26, a grande reunião do mês de novembro. A COP 26, que é a grande reunião, é a grande conferência para discutir questões ligadas à mudança do clima, ok? Então tá. O ah, que que Luciene disse ali? O Chile acordou, Rebeca, né? Sofreram também igual a um cachorro. Na mão do Pinochet foi a ditadura mais sangrenta. Quando o chileno quer, é, ele é agressivo, né? E a gente viu muitas manifestações populares no Chile em 2019. Quem começou com esse negócio de panelaço aí foi chileno. Depois os argentinos, entendeu? Então não são os tapebas, não são os cuscos, são os mapuche. Mapuche! É o principal. O cara de direita diz que se for eleito, né, o, o Caxi, diz que vai descer o porrete nos Mapuche. E aí ele, ó, fuião, caiu. Ah, o Robson perguntando, professora, o senhor é a favor das festas do final de ano? Não, não sou. Nem de carnaval. E não quero ninguém na minha casa também, né. Não vou em festa, não vou em confraternização nenhuma. É, me perdoe... Meu querido que se você pensa contrariamente, né? E é importante que a gente discuta isso. É importante, né, que a gente pense no bem-estar da coletividade. E um momento, eu acabei de dar a notícia aqui sobre a Europa. O que que os europeus fizeram? Ai, ah, caiu ah, caiu ah, as taxas de internação, caíram as taxas de contaminação, caíram as taxas de morte. Tira a máscara! Né? São Paulo vai tirar a máscara agora, dia 11 de dezembro. Pô, Dória, acorda! Que negócio é de tirar a máscara? Ter show de Réveillon, né? Sertanejo aí, indo tocar com, com né? Povo da Xé também. Com... Não, isso aí, desculpa. Não, não dá. Eu, eu não concordo, mas eu, né? Enfim, a gente vive numa democracia, cada um tem uma opinião. Ah, voltando à nossa COP26. A COP26, minha gente. A COP26 era para ter acontecido no ano passado, ela foi cancelada por conta da pandemia. Então a COP aconteceu agora em 2021. E a COP27 vai acontecer no Egito. Ô oh, mara, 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 maravilha é eh, Egito, Egito e eh, faraó. Oh, oh. Então lá no Egito já está marcado no próximo ano, no finalzinho do ano, a COP27. E o principal assunto discutido na COP26 em Glasgow, na Escócia, foi o mercado de carbono. E é claro que a participação dos brasileiros foi fundamental para costurar o acordo do mercado de carbono. Muitos eram a favor do cancelamento do mercado de carbono e o Brasil, liderando uma corrente de países em desenvolvimento, se manteve a favor da negociação de carbono na bolsa. Então, lá na B3, lá na B3, que é a bolsa brasileira, ela é B3 porque ela é Brasil, ela é balcão e ela é bolsa. Inclusive colocar aquele touro ridículo, aquele touro dourado na frente da B3, pichar o touro. O touro foi multado porque não tinha autorização para estar tá lá. Então menos extravagância, tá? Menos extravagância, por favor. Brasil consegue aprovar sua proposta de mercado de carbono na COP 26? Uh, Daniel Rocha, meu querido Daniel, é hey, Daniel, meu chegado lá da Ilha do Amor. Aqui em São Luís não vai ter festa de final de ano, não, né? Então, é, é, é a consciência, é Flávio Dino, né? Então, é, é, é ter consciência. Então, parabéns que o Ibanês Rocha aqui em Brasília também cancele essa, essa festa de final do ano, entendeu? Que Ivete Sangalo também não alugue o centro de convenções para dar uma festa para seis mil pessoas, pega mal demais. Tá? Voltando aqui. Eita! Ah, a equipe de negociações. Gente, como é que é o nome do ministro do Meio Ambiente do Brasil? O Ricardo Salles está quase para ser preso, né? O Ricardo Salles, ex-ministro do Meio Ambiente, investigado por tráfico de madeira. O ministro do Meio Ambiente, investigado por tráfico de madeira. Hoje o nosso ministro é o Joaquim. Álvaro Pereira Leite. Nome chique? Joaquim Álvaro Pereira Leite. A equipe de negociadores brasileiros na COP26 conseguiu concluir no acordo final o tópico de maior importância para o governo: a criação do mercado de carbono. A proposta foi a... que foi aprovada de autoria do Brasil e determina a criação. Que seja criado um órgão supervisor na ONU que tenha competência de intermediar a compra e a venda de crédito de carbono. A declaração final da COP26 também encoraja os países a apresentar um novo compromisso de redução das suas emissões a cada cinco anos, com um horizonte para os 10 anos. O Brasil deve fazer em 2025, com prazo de cumprimento até 2025. A COP26 se encerrou no dia 13 de novembro com consenso sobre a regulamentação do artigo 6, que é o artigo do mercado de carbono. Em 2017 e 2019 tentaram regulamentar, não conseguiram. Agora na COP26 conseguimos regulamentar o crédito de carbono. Ah, opa, o pessoal ali de Itaituba, no Pará, que legal! Diz que oh, oh, a, a Mirna. É a Mirna dizendo, aqui em Belo Horizonte também a festa foi cancelada. Aí em Belo Horizonte é o Alexandre Kalil, né? Que, que era o comandante, inclusive, do time de futebol do Galo. E, e o Alexandre Kalil é um cara realmente que tem um pulso. É... <laughs> o meu CD, né? Eu já tava pensando até aqui no reggae, que eu tô com o Daniel aqui na cabeça, com a Ilha do Amor, com São Luís uma saudade danada. Como é que se chama quem nasce em São Luís? Ludovicense, um beijo para todos os Ludovicenses, beijo Daniel, Daniel tem uma família linda, né? Acompanho sempre no Instagram. Então, o Brasil conseguiu vitória para o Brasil, o mundo ficou a favor da manutenção do crédito de carbono, do mercado de carbono. O Brasil queria resgatar o crédito de carbono do protocolo de Kyoto. A Europa falou: não, o Brasil falou sim. E aí entraram no meio termo, né? E ao invés de trazer os créditos desde 97, trouxemos os créditos de 2013 para cá. Então, é importante destacarmos essa vitória do Brasil no crédito de carbono. Eu sou contra o crédito de carbono, acho que a gente não tem que ficar negociando, tem que reduzir a emissão de carbono ponto final quem tem dinheiro vai emitir mais do que poderia bater aqui na bolsa pagar para uma empresa então despoluir né é, é retirar aquilo que ele poluiu sou contrária ao mercado de carbono mas enfim tá aí foi aprovado bota na tela um conceito muito falado nos dias de hoje, o racismo ambiental, escancara ainda mais as desigualdades. E nas periferias, os negros, principalmente os negros convivem com moradia improvisada, falta de saneamento. 50% do Brasil tem saneamento e 50% não tem. Nós estamos aguardando o fechamento dos lixões. Me impactou muito uma, uma foto que eu vi hoje do menininho num lixão, acho que em São Luís, não sei se era em Pinheiro, era Pinheiro, no Maranhão, ele estava num lixão, né, e ele achou uma árvore de Natal. E como ele ficou feliz com aquela arvorezinha, o uh, que que Robertinha disse? Eu ouvi dizer que lá no Pernambuco, no meu Pernambuco, vai ter o galo da madrugada, né, aqueles bonecões de Olinda, o galo da madrugada, o galinho, não, não é hora, né? Não é hora mesmo. Bom, vamos para outra notícia. É Frida Kahlo. Eu ando pelo mundo prestando atenção em cores que eu não sei o nome. Cores de Almodóvar, cores de Frida Kahlo, cores. Passeio pelo escuro, eu presto muita atenção no que meu irmão ouve. E como uma segunda pele, um casco, uma, cas... uma cápsula. Ah, não sei a letra, depois eu vou aprender. Obra de Frida Kahlo. É vendida por quase 35 milhões de dólares e marca um novo recorde para artista. Na pintura, Diego e rosto de Diego Rivera, né, o ex-marido dela, aparece na testa de Frida, acima de suas sobrancelhas características, né, sobrancelhas características da Frida, e seus olhos escuros. Os especialistas indicam que a representação de artista, com o um terceiro olho, o terceiro olho simboliza o quanto ela era atormentada. O terceiro olho aqui, ó, na testa dele, é a amante dele. Ah, Frida, esquece isso, cara, né? Se eu vou ficar atormentada, eu deixo eu dançar pro meu corpo ficar Ficou Ficou Frida, né? Então, o terceiro olho ali, ali era Maria Félix. Atormentadíssima, né? Então, 35 milhões de dólares foi o argentino ah, Constantini, né? Ele que arrematou o autorretrato Diego Aydio de Frida Kahlo, um recorde absoluto para a obra da pintora mexicana, uma artista, né? Uma pra, e para um artista latino, foi vendido por quase 35 milhões de dólares em Softbys. Ah, em Nova York o valor ficou, é, ficou longe, porém, do teto previsto pelos especialistas. Avaliaram na faixa de 30 milhões a 50, né? E foi por 34, 35 milhões. Pintado em 49 pela artista mexicana. O quadro pertencia pertencia a uma coleção privada. Tem dedicatória para Florence e Sam, com carinho de Frida. E né, vai ficar lá no Museu de Arte... A Malba, o Museu, museu de Arte da América, La, da América Latina. Alba, lá em Buenos Aires. Se um dia você for a Buenos Aires, visite o Malba. Inclusive tem várias obras de brasileiros também lá. A Lúcia dizendo, ele era amante, era da irmã dela. Exatamente. Você tá louco, né? Que um cara comigo vai ser amante da minha irmã. Ah, mas vai rolar uma voadora. Né, não perdoa mesmo. É, presidente Bolsonaro viajou ao Oriente Médio. O presidente esteve nos Emirados Árabes Unidos, no Catar e no Bahrein. O presidente Bolsonaro embarcou em novembro para uma viagem para uma viagem por três países do Oriente Médio, onde ele participou de vários eventos e reuniões bilaterais. Ele foi acompanhado do ministro da Economia Paulo Guedes e também das Relações Exteriores Carlos França. Uh, entre outras autoridades. E é claro que o principal objetivo do presidente era fechar acordos, era aumentar as exportações de commodities. O Brasil tem que deixar de ser um país que venda comida. A gente tem que começar a desenvolver tecnologia. O Brasil também tem que, tem, tem que começar a diversificar mais a sua. Economia, desenvolver mais os seus serviços e vamos lembrar que o setor quaternário está chegando com a internet 5G. Ah, pavilhão, ah, ele participou do pavilhão do Brasil na Expo 2020, louquíssimo. A Embraer estava presente, né, com com o Ivetol, louquíssimo esse veículo, veículo elétrico de decolagem e pouso vertical tem emissão zero de carbono, baixo ruído e designer simples e intuitivo. Então, muita gente, até a Apple tá tentando desenvolver um carro autônomo dificílimo. Tem muita empresa que já desistiu, acredita que não, né, nos próximos 10 anos não teremos carros autônomos. Então se fala muito do Evitol e a Embraer Orgulho do Brasil. A Embraer sai à frente. A Embraer apresenta também o seu modelo nessa feira Expo 2020, né, que aconteceu Pavilhão do Brasil na Expo 2020, que aconteceu lá em Dubai. Bom, quero trazer agora a crise migratória. Olha o que que o ditador de Belarus foi capaz de fazer. Olha que homem ardiloso. Eu não sei se você se lembra que em 2019 nós tivemos vários várias vários protestos na Bela em Belarus, na capital Minsk. Em 2020 também tivemos eleições, ele foi reeleito. O povo foi para as ruas, o povo encarou, mais de 100 pessoas marcharam, né, por esse ah, pelas principais avenidas da capital de Belarús, que é Minsk. E o, o jornalista responsável, o Roman, uh, como é que é o nome do Roman? Vou ter que pesquisar aqui. Você me perdoe não lembrar o nome do jornalista. Uh, Roman, que Roman Polanski? Calma aí, Bela Bela Rus. Então Roman Pratasevich. O jornalista Roman, o Roman Pratasevich, ele foi preso. Não sei se você se lembra dessa notícia. Ele que nas redes sociais conclamou a população para marchar. O presidente falou: você tá preso. Ele conseguiu fugir do país. Ele foi para a Grécia. Ele na Grécia ligou para a Lituânia. Falou para o governo da Lituânia: estou aqui na Grécia, mas ele vai me pegar aqui. Será que teria condição de vocês me aceitarem aí como asilado político? A Lituânia falou: claro, menino, pode vir. Ele falou: tô indo. E aí. Ele pegou um avião com a namorada, o presidente ficou sabendo que ele estava no avião e que o avião passaria pelo espaço aéreo de Belarus. O presidente de Conchavo com sistema aéreo, com controle aéreo, falou: "Tem uma bomba no avião, por favor, descer, câmbio. Uma bomba no avião, por favor, descer, câmbio." E aí o avião desceu e ele foi preso. Não tem, não tem bomba nenhuma, pegadinha do malandro. Tá preso. E ele tá preso. A União Europeia falou: "Pilantra, canalha! Vamos aplicar sanções contra você". Ele falou: é O Putin! Vão aplicar sanções contra mim? Otários!". Que que ele tá fazendo? Ele tá conclamando o pessoal no Iraque, na Síria, no Líbano, para que peguem todo o dinheiro que tenham e para que paguem uma passagem aérea. Segundo ele, se entrar na bela ele abre as fronteiras para entrar na União Europeia, na Polônia. Ele está aliciando, ele está enganando o povo. Ok? A, a Roberta dizendo: Oxe, o presidente mandou interceptar o voo. Exatamente. É o último ditador da Europa, Alexander Lukashenko. Grave esse nome. Ele, ele impiedoso, round two. O que, que ele tá fazendo agora? Chamando o povo do Oriente Médio da África, povo sofrido, tá? que está vendendo tudo que tem ali para poder viajar. E chegando lá, ele está enfiando as pessoas pela Polônia. A Polônia encarou ele, ligou para a União Europeia. A União Europeia falou: para com isso. E essas pessoas hoje estão dentro de shoppings, essas pessoas estão dentro de campos. De futebol, tá? Sem nenhum tipo de infraestrutura. Então, é uma coisa muito bárbara. Joga aí na tela, vamos ler a reportagem, porque eu falando, às vezes, as pessoas não acreditam. A crise migratória que está acontecendo na fronteira, na fronteira entre Belarus e Polônia tem se agravado nesses últimos dias. À medida que milhares de pessoas que estão chegando do Oriente Médio da África estão tentando entrar no território polonês. Quem é que está incitando o ditador de Belarus. Muitas delas estão chegando em voos de Belarus. Segundo o portal FI Trader 24, na próxima semana estarão previstos 21 voos de Istambul a Minsk, na né? Istambul, lá na Turquia, Doze de Dubai e um de Bagdá, sem contar os fretados. Em reação à Turquia decidiu, né? em reação à Turquia decidiu proibir o embarque. A Turquia falou não, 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 não. Não vão contar com a Turquia para isso aí não. Então a Turquia decidiu proibir, não vai embarcar iraquiano, iemita e sírio. Não é para ir para Belarus, tá? Não vou entrar aí, né? Apoiando isso aí. Uh, para Polônia, para Polônia, para União Europeia e para OTAN, Belarus está fabricando e orquestrando o problema. É uma acusação que é negada, né, pelo líder do país, o Alexander Lukashenko, e ele ameaçou, tá? Não, não levanta a voz pra mim não, disse ele. senão eu corto gás, eu corto gás, tá? E está chegando o um inverno, eu quero ver vocês sem gás. Então esse homem é um maníaco, esse homem é um psicopata, esse homem não vale nada, Alexander Lukashenko. E você sabe muito bem que ele não faria isso sozinho. É o cérebro e o pink. Isso aí tem a mão do Putin. Voltando aqui, uh, a PEC, ah não, aqui é a, é a emenda do relator, uh, vamos ver, ver essa notícia. O Congresso Nacional aprovou um projeto de resolução que busca conferir maior transparência às chamadas emendas do relator, do orçamento secreto, né? Gente, 3 bilhões ali, vão colocar 4. 4 bilhões para pagar o Auxílio Brasil, né? 18 bilhões liberado para a emenda parlamentar, tá? Então, não é novidade, não é coisa do governo Bolsonaro, isso sempre teve no Brasil a farra com dinheiro público, né? O Congresso diz que não tem como localizar a quantidade para quem foi a, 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 as emendas. Que agora sim vamos aprovar uma lei que a partir de agora é que teremos transparência na distribuição desses recursos. Isso é um absurdo, tá? Isso é um absurdo, isso é uma imoralidade. É dinheiro público que a gente sabe que na grande parte das vezes está sendo roubado. Mas voltando aqui, uh, propõe-se que esse limite máximo corresponda à soma dos valores definidos pela Constituição. O projeto de lei orçamentária para 2022 prevê 10,5 bilhões de reais para emendas individuais, 5,7 bilhões de reais para emendas de bancada, o que equivale a um teto para emendas de relator de, de 16,2 bilhões de reais. Você pagaria quantos auxílios? Quanta gente precisando de um auxílio para comer? Né? 400 reais é o que muito parlamentar gasta por almoço. Enfim, vamos voltar aqui. Os parlamentares e os partidos políticos recorreram ao STF porque tem uma liminar da Rosa Weber que mandou suspender essas emendas do relator. A Rosa Weber diz que, como não tem transparência, o artigo 37 da Constituição não está sendo respeitado e por isso está suspenso. O Arthur Lira, presidente da Câmara, entrou com um pedido para que seja derrubada essa liminar da Rosa Weber. Uh, essas novas, novas regras previstas no projeto de resolução uh, estão em discussão no Congresso, no entanto, só vão valer a partir da aprovação né, e não vão valer para os recursos já liberados. Para aquilo que já foi liberado, não tem transparência, não saberemos mais uh, se, né, para quem foi pra onde, e onde foi, foi gasto. Então, terminamos, como você pode ver, cumprimos aqui todas as nossas notícias dentro do nosso tempo hábil. Quero agradecer demais a presença de todos vocês, a participação, né? Cada, cada mês um gabaritando mais ah, descontraído, enriquecedor com a participação de vocês, né? Muito obrigada. Não teria como fazer essa aula sem a participação de todos vocês que me ajudam. E quero dizer. Né, que gostaria de homenagear aqui, Marília Mendonça. É, nem pensei numa música dela, não, mas sempre fui muito fã da Marília. É, é, na verdade, deixa eu cantar uma aqui, né, de repente muitas pessoas até se, se reconhecem nela. É, poderia cantar várias, mas enfim. E olha só, você tentando entrar na linha e o desejo sempre te empurrando. Frequentemente, mente pro subconsciente que é só uma saidinha, mas já tá voltando. E essa volta demora e você volta só segunda-feira. Uma pausinha na sua vida rotineira. Uma noite apenas vai ser pouca Tome, e lave a queima-roupa. O remember hoje vai rolar. A única roupa vai ser de cama. Porque a sua blusa branca de champanhe hoje eu vou molhar. Aí você vai ter que tirar, aí você vai ter que tirar.